Fala galera, estamos de volta aqui no canal com GTA V no online. E galera, tô de volta aqui para trazer mais uma corrida. E galera, a corrida de hoje é um espiral colorido rasta. Então, 3, 2, 1, pisa fundo moleque, bora. Já vou te rodar aqui também, seu imbecil de merda. Tu me rodou na outra corrida, então tá fudido, bicho. Tu tá fudido, moleque. Bora, não quero nem saber, já fui. Ai, velho, caralho, devia ter abrido essa curva. 22 checkpoints, duas voltinhas, beleza, galera? 4 km e pouco, eu acho, não sei. Quase 5, então duas voltinhas, bora. É um espiral, né? Cheio de tubo aí, coloridaço, bem foda. Deixa eu ver, ai, deixa eu ver quem é o criador. MQ, será que é isso? Não, acho que é isso aqui mesmo, galera. O criador, não conheço, nunca vi. Mas vamos ver se ele faz corrida boa. Então, eita, toma cuidado aqui, tô meio descanteiro aqui, bicho, caraca. Tá diferente essa corrida aqui. Vamos, ai, árvore filha de uma puta. Sua filha de uma puta, cara. Vamos lá, vamos lá. Opa, tem um raspeze aqui, ó. Automatic. Eita, automatic show. Eita, nossa, galera. Que show de bola isso aqui, moleque. Opa, tem mais um raspeze aqui. Bora. Caraca, mano, coloridaço, moleque. Muito show. Vamos lá, vamos lá. Pimba. Uou. Nossa, moleque. Era pra dar isso mesmo? Caraca, viado. Olha isso, a estrutura. Caraca, a estrutura do bagulho é muito show. Então vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Pimba. Eita. Sai daí, filho da mãe. Sai. Boa. Conseguiu virar na hora certa. Então vamos lá, galera. Ó, o túnel colorido aqui, ó. Vamos lá. Automatic. Tô em primeiro. Vamos lá. Nossa, moleque. Tomara que dá certo. Tomara que dá certo. Não deu certo. Desvira, desvira, desvira. Anda, carrinho. Bora, Osiris. Caraca, moleque, que corrida show de bola, galera. Que corrida show de bola, moleque. Só porque não funcionou pra mim, mas eu consegui ainda pegar o cheque. Mas, caraca, moleque, muito show de bola. Muito show, gostei pra caramba. Eita, ó o cara cheatado, moleque. Ó o cara cheatado, velho. Caraca, mano. Aí, vamos lá, né. Ai, nossa, peguei na pontinha do poste, cara. Isso é um azar, né, velho? Não, mano. Mano do céu. Vá se fuder, filha de uma puta. Caralho, velho. Tá derrapando mais que sabonete, caralho. Ah, meu Deus, esse carro... Não, o Osiris é uma puta, cara. O Osiris é uma bunda. Vá se fuder. Não vira, não freia, não faz curva. Derrapa mais que sabonete. Tá sambando. Vá se fuder, moleque. Agora tô em segundo de novo, cara. Não, vá se fuder, cara. Porra, mano. Não. Vamos lá, vamos lá. Automatic. Beleza. Eita. Foi feio, moleque. Beleza, bora. Show. Pimba. Eita, funciona. Ah, de novo não funcionou, cara. Tem que recalcular esses flip aí, criador. Ah, já vou restaurar essa merda, né? Porque, sabe como é, né? Sabe como é, né? O negócio tem que restaurar logo, senão... Bora. Mais um. Bora, moleque. Bora, bora. Beleza. Tem uma zebrinha aqui no canto. E, ah, não vai dar de pegar. Bora. Eita. Flip foda, moleque. Flip foda. Show de bola. Vamos lá, vamos lá. Show. Vamos lá. Automatic. Funciona, mano. Funciona. Funciona. Boa, moleque. Pelo menos funcionou um pouquinho. Agora.
O negócio é pra não tomar NC, bicho. Não tomar NC. 18 segundos, bora. Tem que... Ah, moleque, vai dar de boa, vai dar de boa. Galera, então é isso. Vamos deixar o like aí, vou finalizar por aqui. Terminei em posição Vasco aí. Mas, like no vídeo, vou finalizar por aqui. Se inscreva no canal, meu Twitter tá aqui na descrição. Vai lá e me segue. E até a próxima. Valeu!